Tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ai, caliga, ai, caralho, ai, caliga, caralho, ai, caliga, ai, caralho, ai, caliga, caralho. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. É caliga, é caralho, é caliga, é caralho, é caliga, é caralho, é caliga, é caralho. MC Frog.